meus pequenos, hoje é quarta-feira. Quarta-feira é dia de aula de natureza. Vamos falar dos animais. Sim, os animais que a gente já falou que eles podem viver na nossa casa e também podem viver na floresta, não foi? E hoje nós vamos aprender lá, só para lembrar, o som que eles fazem. Quem é que sabe qual o som que o cachorrinho faz? O cachorrinho faz... Exatamente. E o gatinho? O gatinho faz? E quem é que sabe dizer o som do pintinho? O pintinho é muito engraçado. E a galinha? Mas eles emitem alguns sons. Você conheceu o som do cachorrinho, do gatinho, do pintinho, da galinha. E é bem legal. Quem aí tem algum bichinho em casa? Tem animal que faz um barulho muito forte, não é? Não sei se vocês já viram. Às vezes a gente se assusta com o latido do cachorro muito alto. E o galo que acorda você de manhã? Eita, que legal! Estudamos hoje sobre o som dos animais. Agora você, com capricho, vai lá na plataforma e faz a sua tarefinha, tá bom?